Ora bom pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da MP Neves, agora com a novíssima Yamaha YZF R7. Este novo conceito de super desportiva da Yamaha, a nova R7, traz-nos aqui uma super desportiva moderna, dotada do motor CP2 já conhecido. Aliás, a base toda ela tem algumas semelhanças técnicas com a sua irmã MT 07. Depois temos algumas diferenças, obviamente, em termos de transmissão final, suspensões, braço oscilante, entre outros. Pá, é uma moto que está muito bonita, mas para aqueles amantes das super desportivas que gostam daquele som que nós estávamos acostumados a ouvir nos anos 80 e 90, pá, esqueçam. Portanto, isto é para quem conhece o CP2, é isso mesmo, é um bicilíndrico. Podia ter quick shift, mas não tem. Estamos a falar de 74 cavalos, 700 cm cúbicos, suspensão regulável na traseira, invertida na frente, temos ABS, não temos controle de tração, portanto é tudo muito simples. Pesa somente 188 kg, dá para levar aqui o passageiro, epá, mas vai numa posição um bocado ingrata. Posição essa que vocês também vão ver, que é bastante agressiva. O preço não chega bem aos 10 mil euros, já com documentação. A preta é um pouco mais barata, existe esta azul, e eu sei que na Motor 7 está lá uma versão especial com aquele branco e vermelho da Yamaha, uma versão comemorativa. Ora então, vamos começar mais um test drive aqui a sair da Motor 7 em Benfica. Aqui está ela, a aquecer à minha espera. Vejam só este farol traseiro, trabalhar semelhante a uma MT, e aqui toda a sua iluminação frontal, design bastante agressivo. Ajustamos então aqui os espelhos, vejo ali o mostrador. Ora sim, então já saímos aqui da Motor 7, isto à noite é tudo engraçadinho. Epá, isto já começou a pescar, dá para ir até casa. Vou muito. Portanto, posição de condução, era o que eu ia dizer, vou bem agachado. Para quem está acostumado com as desportivas, é o normal. Vejam lá a inclinação que eu tenho que fazer, hein? Fogo! Não é bem o meu estilo, prefiro uma naked, ou uma trail, ou uma scooter, que isto para a minha idade, praticamente estamos com a barriga em cima do depósito. E se ela for assim um bocadinho mais volumosa, já fomos. Mas pronto, ambos os pés bem assentes no chão, estamos a falar de cerca de 188 kg só de peso, para 74 cavalos. Entretanto, aqui já tive conhecimento que chegou à Motor 7 uma série especial, aquele branco com vermelho, já típico da Yamaha. Ora, o arranque, bastante idêntico ao MT. A iluminação parece-me resultar bem. Eu acho que uma moto destas fazia-lhe falta era um quick shift, que esta não tem. Bem, a resposta em baixa, como é normal no CP2, é um motor que é sempre vivo. Só que lá está, a malta que está acostumada a ver este tipo de motas vai pensar assim: pá, isso era para fazer aquele barulho típico que a gente estávamos acostumados a ouvir nos antigamente. Pá, mas não, meus amigos, isto é um bicilíndrico com bastante snica também, tem 74 cavalos, não se pode estar a querer comparar a uma R6, por exemplo, que era um motor com 4 cilindros com aquela vivacidade que a gente já sabe. Aquelas máquinas praticamente chegavam aos 299, praticamente. Esta não, isto anda um bocadinho mais como a MT, porque a sua transmissão final está um pouco diferente, braço oscilante também, temos aqui as suspensões também diferentes, para fazer dela assim uma desportiva mais engraçada. Digamos que é uma desportiva mais cotidiana e mais civilizada, digamos assim. Ora, temos que ter algum cuidado, porque os pneus só têm 20 km, a máquina só tem 20 km, isto tem goma. O MP Neves gosta de respeitar a rodagem de qualquer motor, mesmo não sendo dele. Portanto, obviamente não vamos andar aqui a fazer testes
fora dos limites legais. Ora, agora vamos para o caos do IC19. Um bocado ingrato para esta máquina. Mas pronto, também como eu não posso esticar. Ora bem, uma vez já aqui no IC19, claro que é destas velocidades que ela gosta, mais agachado eu fosse, mais confortável provavelmente iria. Aqui é mais a minha total falta de uso neste tipo de máquinas, mas sim, ela a esta velocidade parece que vai aqui a brincar. A suspensão filtra bem estas irregularidades e mantém a máquina colada no chão na mesma. Agora venho em sexta, é só dar daqui um cheirinho e vamos embora. Eu queria ver era aqui o consumo, a ver se ele consegue sair dali dos 7.2, que isto é aqueles consumos de teste nos primeiros quilómetros. Porque uma MT, que como sabem e como eu já referi, tem a mesma motorização, consegue andar na casa dos 4 e qualquer coisa litros aos 100, 4, 5, e isto em andamentos mais calmos. Claro que este tipo de máquina não é bem para isso, isto é mais para a diversão, mas já agora temos que ver, não é? Pá, para já estou a gostar da resposta dela aqui em mais baixa rotação. Sim senhor, um poder de resposta muito bom. Responde bem ao acelerador. Agora digo-vos uma coisa, para quem não está acostumado, já estou com dores nos pulsos. Isto só em 7 ou 8 km. Tal é a inclinação para a frente. Obrigado. A iluminação posso dizer que resulta bem. Aqui nestas zonas mais escuras da estrada, o ângulo de visão é muito satisfatório. Ah, olha a resposta dela, só até aqui às 5, 6 mil, que não se deve passar. Também conto com uma aerodinâmica que ajuda, e uma ciclística destas também era melhor. Há bocado estava a falar daqui da posição de condução, a nível de pernas, pá, vão mesmo com aquele ângulo mesmo todo recolhido, ou seja, as pernas vão mesmo aqui a fazer quase 90 graus. Portanto, é mesmo uma posição típica de uma super desportiva. E é isto, ela gosta de andar aqui mais depressa, mas agora não é na minha mão. Pá, isto é a máquina que vai andar na casa dos 2.20, 2.30. 2.30 já vai ser um bocado a custo. Isto não se deveria estar a falar disto, mas pronto. Ora, vamos começar aqui a tirar a goma nas curvas, mas também tem que ser com cuidado. Agora vinha-me a lembrar, há uns anos, há uns largos anos, se calhar há 20 ou mais, havia uma R1, houve uma versão da R1 que tinha 150 cavalos a 150 kg, pá. Lembram tão bem disso, veja lá, um cavalo por quilo, que abuso de moda, isso é um peso de uma 125. E esta mesmo assim, para os tempos de hoje, com ABS, pesarem 188 kg, 190, pronto. Epá, também acho pouco. Olha ali a traseira a dar, olha, olha. Também faz isso. Isto não tem controle de tração. Não, a iluminação está no ponto, está sim senhor, isto é os máximos e médios. Boa iluminação, aprovada. Ah, eu não estou nada acostumado a andar com isto, mas lá está, sei como é a MT, esta é semelhante. É lindíssima a moto, a iluminação parece resultar bastante bem, aparenta qualidade geral, claro, esta vem mesmo do Japão, da casa mãe, mas lá está. Para uma super desportiva dos tempos modernos, eu acho que falta aqui qualquer coisa, mesmo assim, a nível de equipamento, acho que está muito simples. Já colocámos aqui um bocadinho de combustível
e vamos lá embora entregar a máquina. Ora, continuando aqui a falar então de estar aos comandos dela, temos o corte corrente aqui na mão direita, os quatro piscas e o start. Do lado esquerdo está agora colocado então o botão para navegar entre as várias funções aqui do computador de bordo e o reset também. Os piscas cá embaixo, a buzina, médios e máximos e o passe. Os espelhos, tem a visibilidade normal. Ora, quão desportiva que és! Vamos lá sair daqui ao pé desta gente. Não convém passarmos das 6 mil estes primeiros quilómetros. E é aquilo que o MPA Neves respeita sempre. Obviamente que isto seria o ideal, era levá-la para umas curvas, mas eu também não estou muito habituado a este tipo de máquinas. Pessoalmente falando, e não me levem a mal, eu não gosto disto conduzir. Era aquela tipo de moto que eu não compraria para mim, mas reconheço a sua qualidade, atenção, e a malta que gosta deste tipo de motas, obviamente malta mais nova, devido que uma pessoa da minha idade quer andar muito com isto. A malta vai gostar de certeza. Depois, aqui a estrada, é que é a praia dela, colocamos na sexta. E a deixar rolar. A suspensão mantém-na bem certinha, bem agarradinha aqui à estrada, nada a referir. Cortamos bem o vento, tem uma aerodinâmica mesmo à maneira, é mesmo uma super desportiva. E o motor, o CP2, está provado que dentro da sua gama, ele é muito enérgico mesmo. Mas é como eu estava a dizer, a malta estava acostumada a ouvir provavelmente um 4 cilindros aqui a funcionar com este aspecto de moto, e aqui não. Temos aqui uma super desportiva dos tempos modernos, mais comedida. O companheiro a fazer-me que sim. É linda. Reconheço que é uma máquina lindíssima. Uma coisa que eu estou a notar muito é o barulho de rolamento aqui do pneu frontal. Nota-se bastante, mas pronto, lá está, ainda está tudo muito novo, ele ainda tem ali goma, nem 100 km a máquina tem, portanto. O motor é algo que não se faz ouvir, está bem silencioso, eu só noto o barulho do vento. Mesmo andando um bocadinho mais depressa, só se ouve o barulho do vento, a sério. E lá está, a minha falta de habituação a este tipo de máquinas já está aqui a ressentir-se nos pulsos e nos braços, para não falar do pescoço. Posso-vos também indicar que aqui em mais alta rotação acende-se ali a luzinha, aquela luzinha das RPMs branquinha, que depois dá para definir. Ou seja, isto basicamente tem o mínimo essencial numa super desportiva. E com este tipo de andamento já estamos ali em 5.6 de consumo. Ainda conseguimos um bocadinho menos. Lá está a coisa que uma super desportiva a andar calmamente há uns anos não conseguia. Ora, aqui num uso cotidiano de via rápida, o motor chega, sobra. E é isto, pessoal, praticamente a chegar ao motor 7 aqui em Benfica, já estamos aqui na estrada de Benfica. O que é que eu tenho a dizer sobre esta nova YZF R7? Uma desportiva
mais moderna. Pá, acho-a lindíssima, tem qualidade, o motor puxa bem para aquilo que é, não podem estar à espera nem a comparar com outras máquinas de outrora. Agora já há mais fabricantes a usarem estas plataformas, têm uma plataforma e depois usam-na para criar uma desportiva mais civilizada, digamos assim. A meu ver, como eu já referi algumas vezes aqui durante o vídeo, pá, falta-lhe aqui mais qualquer coisa. O quadrante é bonito, mas deveria ser com informação mais visível ainda. Pá, mais moderno, digamos assim. Não é só alterar aqui o grafismo, pá, porque isto basicamente é o que uma MT tem, mas com outras, com outro layout, digamos assim. Pá, suspensão, sim senhor. Travagem, sim senhor. Também a moto não tem ainda 100 km e, como sabem, eu não me estico com isso. Eu respeito quer a confiança que me é depositada, quer a mecânica. Mas sim, dá para ver que os pneumáticos Bridgestone são bons. Trava bem, anda bem agarrada. Epá, mas não pensem que isto vá dar, como o Boris pensa, que isto vá para os 299. Não. Não é máquina disso. Tanto é que consegui aproximar-me aqui dos 5 litros ao 100. Epá, muita qualidade numa desportiva moderna, mais civilizada. Agradeço então aqui à Motor 7. Eu fico por aqui. Fui!